E aí galera, Macei, tudo bom? Você que não conhece o canal, aproveita e se inscreva aí embaixo, tá? Eu sou daqui Laranjeira Serra, Espírito Santo. Não esqueça de ativar o sininho, tá? E ativar para receber todas as notificações. Então galera, eu tô aqui no Celta aqui, mas vale para vários carros, né? Que tem esse modelo aqui, que eu vou mostrar para vocês agora. Um instalo na suspensão. Você pode ter gastado dinheiro pra caramba e não ter resolvido o seu problema. Faz um tac quando vira a direção. Então vocês vão ver o porquê, ó. E faz um barulhão lá dentro do carro. Vai, vira aí. Ó. Ó, e dá um estalão. Esse movimento que a coifa faz, que é aquela... Ó. Ó o estalo que dá. Tac! E aí o que vai fazer? A solução... Ó, viu o estalão? Ela movimenta lá, ela volta de novo a direção. E tá virando a direção aqui, ó. Tá fazendo isso aqui, ó. O que acontece? Aqui, essa coifa aqui, ó, ela movimenta e vai para essa canaleta e dá um estalo. Tal, tal. Lá dentro do carro faz um barulhão danado. Então, qual a solução? Ou trocar a coifa, colocar uma coifa mais molenga, que essa aqui é original, tá vendo? É dura. Ela ficou muito rígida, tá? Ou pegar uma abraçadeira daquela de aço e colocar aqui, que vai parar de fazer esse movimento. Quando faz esse movimento, dá um estalão. Vou colocar um zoom aqui. Vai, mexe aí. Vou colocando um zoom pra vocês verem com detalhe. Olha lá, viu? Ela se encaixou. Agora volta de novo. Ó. Com detalhe, vocês vão pegar legal aqui, ó. Sem corte, viu? Ó. Agora vai de novo, mais uma vez pra galera ver. E o estalo é alto. Dentro do carro. Olha lá, foi de novo, tá vendo? A solução é o seguinte, ó. Pode virar aí pra gente ver. Olha lá, ó. Colocou uma abraçadeira de aço agora, que ela não movimenta, ela aperta 100%, né? Ó. Vira ao contrário. Olha lá, ela fica no local certinho, parada, tá vendo? Esses são os defeitos que a gente pega na oficina, que muitas vezes isso aqui faz gastar um dinheirão. Isso dá um estalão. Deixa eu pegar minha irmã pra falar aqui, perguntar ela aqui, calma aí. Galera, se você não conhece, aqui é minha irmã vai falar o que tá acontecendo com o carro dela aqui. O que acontecia, Raquel, você trouxe o carro aqui? Quando eu fazia uma curva, entrava em faixas, dava aquele estouro, parecia que a roda tava arrancando do lugar. Viu, galera? Por dentro do carro, canaliza o som faz tão alto que parecia que ela tava tão assustada que ela veio aqui para acertar isso aí, corrigir. Trocou na Raquel? Tranquilo. Dá um tchau pra galera aí. Não, botei. Então é isso aí, galera. Uma simples resolvida foi com o carro da minha irmã, um detalhe, né? De repente sua coifa vai estar muito rígida, tá escutando barulho. Pau! Observe esse detalhe aí. Às vezes tá solto, às vezes o alinhamento tira, o alinhador tira essa braçadeirinha, que a original é uma de aço que pega com alicate e resolve. Então agora, beleza, agora finaliza o vídeo aí. Galera, fala aí, um forte abraço. Não esquece de se inscrever no canal aí. Aqui do lado vai aparecer alguns vídeos aí indicando pra vocês. Valeu, galera. Até tchau. Não esqueça de acompanhar a nossa fanpage aí embaixo também.